Bom dia. Essa bicicleta também tá com barulho, hein? Bom dia. Andar de bicicleta é difícil. Não é fácil, não. É. Você tem que ter equilíbrio, ó, manter aqui. A máquina no painel e vai girando ela, mais fácil. Então, mas se tiver rugosidade nessa velocidade, vai tremer tudo. Tem que estar no lugar manso. Bom dia. Bom dia. Yeah. Pessoal animado aqui? Pedal Martinho, que bastão, bro! Na Praia Grande!